pessoal, vamos fazer artesanato. E artesanato a gente faz aqui na TV Transamérica, no canal 59, quem tem uma antena UHF. Você pode acompanhar o programa todos os sábados às 16h30, acessar pelo site da TV Transamérica, transamerica.tv.br, que você pode aí acompanhar os últimos vídeos, os últimos programas. E também acessar o meu site, yolanecaron.com.br. Eu também tenho o Face, Yolane Caron Ateliê de Pintura, uma página no Face e o meu particular. Quando aparecer a minha imagem, você clica lá e a gente pode se comunicar, né? Pode curtir aí a minha página. Quando você precisar também de produtos ou fazer uma aula com a gente também tem uma loja que fica em Curitiba, na rua Pastor Carlos Frank, 1879. No Boqueirão, o telefone é 3286-7661. Mas pela TV Transamérica, a gente faz bastante arte e você consegue acompanhar direitinho aí, fazendo a sua peça onde você esteja, ok? Hoje nós vamos novamente trabalhar com a tinta lousa, porém em outra superfície, no vidro. No programa anterior, a gente passou ele na madeira. Hoje eu estou trazendo ele no vidro, né? Consequentemente, aí eu vou trazer futuramente em outra superfície também, porque é uma técnica bem bacana, sempre agregado em outras técnicas junto, né? Para isso, nós vamos precisar dos seguintes materiais. O primer, que é um preparador de superfícies para vidro, né? Tinta PVA Acrylex a cor branca, tinta PVA Acrylex a cor preta, tinta lousa Acrylex, vidro, pincéis, ferramentas Keramique, tecido, fibra, fitas e cola quente. Então, pessoal, o primeiro passo no vidro, quando você trabalha com vidro, primeiro é limpar bem, tirar qualquer adesivo, qualquer coisa que esteja colante nele. Limpa com sabão, detergente, depois seca. E é legal sempre você passar um paninho com álcool para tirar a gordura, que sempre a gente, quando coloca a mão, fica, né? Então, isso é o principal. O vidro, quando a gente quer pintar ele, nós temos que prepará-lo com um produto que você jogue uma tinta e você possa lavar e ele nunca sair, tá? E a Acrylex tem um primer, que o primer ele é um preparador de superfície para vidro, metais e PET. Quando você for pintar essas superfícies, sempre tem que usar o primer, né? E aqui no vidro também. Então, e eu vou mostrar direitinho como é que vocês vão passar da seguinte maneira. Quando é o vidro, é legal trabalhar com rolinho. Você pode até passar com pincel, mas eu acho melhor o rolinho. Então, aqui eu já coloquei primer, né? Bastante. Você vai pegar o rolinho e vai girar. Não adianta você pegar o rolinho e sair pintando, ó. Não, isso não é legal. Sempre vai girando aqui o rolinho, de maneira que o produto fique em todo o rolinho. Aqui você sempre vai perder um tempinho, porque isso é muito importante. Às vezes o pessoal passa o primer com bastante de um lado, pouco de outro. Então, é legal sempre você fazer dessa maneira. A mesma coisa, você pode usar a tinta assim, ó. E aí, você vai passar, ó. Generosamente, porém homogêneo. Aqui eu sempre digo que não queira esticar muito isso. Sempre venha com mais produto. E girando seu rolinho, de maneira que ele fique bem homogêneo. Essa parte do início é importante que seja feita de maneira adequada para que depois a peça fique bem feitinha, senão ele pode descascar e quando você for lavar, não fica legal. E a gente, quando faz uma peça, a gente tem que se preocupar com o resultado final, né? E que essa peça dure. Por isso, temos que usar produtos bons,
Acrilex está no mercado aí há mais de 50 anos, tem uma equipe maravilhosa por trás da marca, vários profissionais competentes, de qualidade. Então não erre na escolha da marca, né? Do produto. Por isso que a gente indica Acrilex, não é só pela propaganda em si, mas é qualidade. E eu com certeza não iria trazer outra marca aqui que não tivesse qualidade, que você consiga achar aí onde você está, é fácil de... Ó, passei aqui, ó, e depois venho dando aquela esticadinha. Você observa que ele ficou bem homogêneo, né? Aqui, ó, você vai virar, né? Vou dar uma dica legal aqui. Ó, aqui você vai virar ele. Fazer o fundo também, isso é importante. Aí, como você conseguiu virar lá, vai deixar secandinho aqui. Passa o rolinho, porque embaixo também você já vai jogar tinta. Então é isso aí, gente. Dessa maneira, você vai deixar a sua peça aí bem bacana, passando o primer, preparador de superfície. Eu aqui já tenho pronto um já passado. O que que acontece com o primer? É muito importante que você passe essa demão, espere secar. Eu gosto de esperar secar de 5 a 6 horas. Espere secar naturalmente bem, 5, 6 horas. E vai fazer a segunda demão de primer. Eu sempre faço isso, para que você tenha segurança de quando você lavar esse vidro, não sair a tinta. Então você vai passar essa vez, vai esperar 5 a 6 horas e vai passar da mesma maneira que fez a primeira, a segunda demão, ok? Então, esse meu aqui já tem duas demãos, vai ficar dessa maneira, ó. Não é para cobrir, ele é só um preparador de superfícies. O segundo passo, como o meu vidro aqui ele é branco, ó, o fundo dele aqui ele é branco, ó. E para não confundir com o primer, nós vamos passar da mesma maneira que você fez o primer, você vai passar tinta PVA branco, que é o que eu fiz aqui, ó, tá? Ele tá passado com duas demãos de tinta PVA cor branca. Veja a diferença do primer para tinta branca, para vocês não confundirem. Esse meu vidro só tem primer, tá? Que é um preparador de superfície. Aqui eu já passei com tinta PVA branca em cima do primer. E ele já tá prontinho aqui. Ok? Então, pessoal, isso é fácil. Da mesma maneira que você fez o primer, você vai fazer a tinta. Rolinho, do mesmo jeitinho. Então, isso é tranquilo, né? O segundo passo aqui é passar a tinta lousa. Então, aqui pra isso, eu vou... como eu quero ela num... um determinado local, eu vou usar uma fita crepe, mais ou menos eu vou calcular aqui, ó, onde eu vou querer, calculo mais ou menos um dedinho onde ele faz a curva ali, ó, e faço um quadradinho. Opa, aqui também eu dou mais ou menos um dedinho aqui pra baixo e faço um quadrado. Visualizo bem. Aqui faltou um pouquinho. Vamos colocar aqui. Certinho. Aí tinta lousa, né? Tinta lousa você pode ter um pincel e rolinho, ó, passa generosamente. Eu gosto de passar primeiro com pincel,
E aí você generosamente, né? Com o rolinho, quando você passa em cima, ó, ele não assentado, ele deixa mais homogêneo. Então, pincel generoso. E o rolinho, ó, pra tirar essas alturinhas ali da tinta. Quando você faz isso, você deixa ele bem homogêneo. Essa tinta lousa, tem que passar generoso aqui para que ele dê o efeito próprio dele, né? Que é você conseguir escrever com o giz em cima e a mensagem que você quiser. Então, feito isso, você já tira a fita crepe. Se quiser esperar secar, passar a segunda mão, tranquilo, né? Eu vou tirar aqui a fita crepe. Com cuidado para não borrar, estragar o seu trabalho. Aí aqui, pessoal, nós vamos trabalhar com essa ferramenta aqui, que ele se chama chapiscador, tá? É como se fosse uma escovinha, que tem uma ferramentinha aqui, você vai fazer esse movimento, colocar a tinta ali, ele vai girar. E ele vai dar esse efeito chapiscado aqui, ó. A gente chama de chapiscado, essa técnica aqui. Ok? Então, eu vou usar aqui a mesma tinta lousa aqui, com o pincel. E aqui é muito importante que a tinta, ó, só tenha na superfície dessa escovinha, ó. Porque senão a tinta vai lá pra dentro e não faz o efeito que deveria fazer. E aqui eu sempre brinco com os alunos que na hora de chapiscar, ó, essa ferramentinha aqui, ó, ela tem que estar virada pra você, porque senão na hora que você chapiscar, você pode chapiscar o seu companheiro do lado, né? Então ele tem que chapiscar ali a peça. Então quando você girar ali, ó, ó, lá na frente. E você vai girando e ele já vai dando um efeito bacana assim. Colocando um pouquinho mais de tinta. Ele faz uma sujeiradinha aqui, mas faz parte da arte, do artesanato, né? Lógico que você pode... É só para não deixar tinta no finalzinho, ela fica mais e vai girando, já vai dando um efeito bacana. Também aqui você pode a mesma situação, ó. Eu gosto de virar e o meu fundo, eu sempre gosto de dar acabamento. Porque a tinta é tão barata, gente. Material de artesanato é tão barato que você não vai ficar poupando pouco, né? Pra que poupar? A gente tem que fazer as coisas direitinho, né? E como diz o ditado, que eu gosto muito de ditado, miséria é pouco, é bobagem, né? Tá, então a situação... É o seguinte, eu aproveitei, passei
a tinta lousa, que é preta, e o chapiscado fiz com a mesma tinta lousa. Porque se eu chapiscasse com tinta PVA, ele iria alterar ali onde eu já pintei com tinta lousa. Então eu preferi fazer com o mesmo, própria tinta lousa. Se você quiser fazer outra cor ou tal, use tinta PVA, é uma dica, né? Ok? Então agora o próximo passo é secar essa peça aqui que eu fiz toda com secador. Então eu vou perder uns minutinhos aqui secando, ok? Então, pessoal, depois de passar o primer, o preparador de superfície, depois de passar a tinta PVA branca e depois a tinta lousa, como eu demonstrei, a gente vai deixar essa peça secando. Já sequei no secador, mas vou tirar ela aqui pra... Deixa eu colocar num local que depois eu vou utilizá-la aqui, né? Deixa ela secar lá e nós vamos fazer essa parte do acabamento aqui da tampa, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esse chapéuzinho de cozinheiro, ok? Bem legal e fácil de fazer. Então vamos lá. Para isso nós vamos precisar da tampa do vidro, dessa fibra aqui, uma fita que decorei, e um tecido aqui, cortei numa forma de círculo, né? E escolhi aqui um xadrezinho preto com branco, tudo fazendo a composição, ok? Vou trabalhar também com a pistola de cola quente, que eu acho mais fácil nesse caso pra gente trabalhar. Então vamos lá, primeiro passo, aqui ó, essa fibra, ela vai ficar assim, então a cola aqui seria só pra deixar isso aqui meio altinho assim, eu cortei meio que arredondadinho aqui. E a ideia minha era só dar uma colada aqui pra ele fazer, dar uma altura aqui no meu chapéu. Então, vou despejar a cola quente aqui na tampa, ó. A cola quente precisa cuidar, porque a gente sempre acaba, às vezes, se queimando. Então, cuide, até porque eu tô jogando essa cola num alumínio, numa tampa, e ela acaba canalizando esse calor, né? Em seguidinha já vou colocar ali, vou dar uma apertadinha aqui. Espero uns minutinhos. A cola quente é legal porque quando você cola, você já consegue ver alguns efeitos. Pra, nesse caso aqui de arranjos, de... Eu gosto de trabalhar com a cola quente porque você não precisa esperar tanto tempo aqui, ó. Já dei uma secadinha, já firmei. Ele já deu esse efeito aqui do meu chapéu. Deu uma esfriadinha. O próximo passo, aqui vai ter que pegar ele de pertinho, é o seguinte. Nós vamos ter que... A ideia é o seguinte. Eu tenho todo esse círculo. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, que ele vai ficar aqui, ó. Então, quando eu vou ter que passar a cola quente por partes e meio que franzindo. Porque a cola quente também seca meio rapidinho. Então, eu acho melhor colocar no centro. E já pegar aqui mais ou menos a parte que eu vou colocar. E ó, vamos à obra. Cola quente numa etapa. Aí eu já venho aqui, ó. Franzindo. Só pra firmar, né? Ó, não passe dessa parte ali da tampa. Essa tampa já tá esquentando, minha mão já está quentinha, com muito cuidado para não se queimar, ó. Você veja que eu coloco a mão aqui já, aqui tá bem quentinho. Então, tome cuidado com a cola quente.
Ela é bem legal, mas requer um certo cuidado. E como a gente precisa muito das mãos, os artesões precisam muito das mãos, tem que cuidar. Aí, se você, por um acaso, acontecer de se queimar alguma coisa, leve a mão lá numa água quente. Mas, com todo cuidado, você... nada disso vai acontecer, né? Ó, coloquei ali, venho meio que franzindo. Ó, agora que ele tá meio friozinho, eu até faço assim pra ele... fixar legal. A ideia é essa aqui, ó. Agora, essa parte aqui, ó, que ela é uma fita aramada, ele é durinho, ele nessa parte aqui ele vai fazer essa, vai dar o acabamento da mesma maneira, só que aqui eu jogo mais cola quente, ó. Também fazendo por etapas. Até nas voltinhas. Porque a cola seca muito rápido. Coloco ali e já venho. Da mesma maneira, gente, essa fita aqui, ela é aramada. Esse calor todo da cola quente tá aqui na minha mão. Você não tá sentindo, você só tá vendo. Eu estou sentindo. Tô falando isso porque... a gente tem que tomar os devidos cuidados, né? E isso você vai fazer toda a volta dela. Até o finalzinho, ok? Que está aqui. Aqui o finalzinho, já deixei a minha ali. E só coloco um pouquinho mais de cola quente e finalizo ali. Tranquilo, né? Nem precisa de fita, nada. Essa parte já tá pronta. Agora, do chapéuzinho, vamos fazer o acabamento aqui nessa peça que já está prontinha. Pra finalizar aqui, ó, eu imagino dar um acabamento com o próprio tinta lousa, e vou usar um carimbo, um carimbinho, tinta lousa, e vou colocar aqui, ó, um EVA. A ideia é isso aqui. Carimbo é muito legal porque você finaliza ele, dá um acabamento bacana, deixa ele interessante. Também poderia usar a tinta PVA preto, mas sempre acho aqui que meio que tá na mão, né? E ele não interfere aqui no... essa peça vai ficar bacana. Eu acho que acontece com vocês também, quando vocês criam alguma coisa, já meio que vão imaginando, né? A peça pronta, isso também acontece comigo. Você pode também colocar o carimbo em algumas partes da peça. E aqui você tem duas técnicas aqui, o chapiscado, o carimbo, né? Sempre acho assim, quando você for usar o produto, por isso que é bacana o Acrylex, né? Você agrega tantos outros produtos e tantas outras técnicas no teu trabalho, ó. Olha que diferente que ficou.
né? É isso aí. E aqui o chapéuzinho, já vem aqui fechando direitinho, né? E ele... Então aqui você vai colocar... Tinta lousa foi feita pra gente trabalhar com uma mensagem, com um dizer. Esse pote aqui pode ser de muitas outras coisas. Pode fazer arroz, feijão, condimentos, bolachas, enfim. Vamos colocar o que aqui? Vamos escrever. Vou colocar... Você vai decorar do jeitinho que você quer. O bacana aqui é quando você mudar o pote, o que você vai colocar dentro. É só passar um apagador, um paninho úmido que sai e você coloca ali o que você quiser. Isso é interessante, né? Porque às vezes você tem um pote lá, fica vazio, tem que trocar o pote, enfim. Aí você pode decorar aqui a sua cozinha da cor que você achar melhor, combinando lá com o seu ambiente, né? Usando o tecido e a composição que você quiser. Ah, minha cozinha é amarela, veja bem. Tinta lousa preta combina com qualquer cor. Você pode pintar o pote de amarelo, né? E fazer a decoração que você quiser. A ideia hoje é essa, pessoal, né? Fique com a TV Transamérica. Se você quiser fazer uma aula comigo, pode vir. A gente tem um espaço bacana. A gente cria bastante em aula também. A nossa loja, nós temos loja com todo o material e cursos. Né? Fica em Curitiba, na rua Pastor Carlos Franco, 1879. Fica no bairro do Boqueirão. Telefone 3286-7661. O celular 9791-8316. Tem o WhatsApp também. E se você quiser adquirir o produto, também nós temos a venda pela internet. É só acessar o site yolanecaron.com.br ou procurar todo esse material da Acrilex aí próximo à sua casa, que toda loja de bom gosto tem Acrilex. Obrigado e até o próximo programa.